Luna! Senhores, eu acho que tá na hora de começar. Senhores, por favor. Espere, Inês. A gente não tá sozinho. Ela não vai conseguir, Inês. O corpo dela tá ficando frio. Fica aqui. Eu vou lá. Não pode entrar lá. Chego lá. Seu pai, ele pegou os poderes do Lazo. Cadê a Luna?